Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o Amandinha, você já acordou, é? Eu acordei, mamãe, tô aqui com a gatinha. Ah, eu tô vendo. Tira o biquinho, que tá na hora de levantar. Você dormiu bem hoje, Amandinha? Ah, eu dormi feito pincheja. Ah, esse Moisés novo é bem legal, né, Amandinha? Vem cá, então. Vamos lá com a mamãe, porque eu acho que tem uma coisinha surpresa nessa fralda. Trocar a fraldinha para não ficar assada, Amandinha. Trocar a fraldinha da minha filhinha para ela não ficar toda assada. Ela já acorda com bastante xixizinho. Então a mamãe vai trocar a fraldinha dela. Vamos, Amandinha, vamos tirar esse xixizão. Deita aqui e vamos trocar essa fraldinha. Mamãe, eu fiz xixi, hein? Ah, mamãe tem certeza que você fez xixi, né? Você passou a noite todinha mimindo. Fraldinha trocada. Vamos colocar de volta aqui a sua calça, Amandinha. Tá bom, mamãe, que hoje tá até frio, né? Tá só um pouquinho frio, mas daqui a pouco vai esquentar, Amandinha. Olha, a mamãe agora vai fazer a sua mamadeira, tá? Mamãe, eu posso ir junto pra ver você fazer minha mamadeira? Deixa, mamãe, deixa. Tá bom, Amandinha. Vamos, Amandinha, vamos lá então ver a mamãe fazer a dedeira. Ai, peraí, mãe, peraí, mamãe. Ai, eu adoro quando a minha mamãe faz as minhas vontades. Vamos lá, mamãe. Vamos, Amandinha. A sua dedeira hoje vai ser de suco de laranja, Amandinha. Vamos botar um suquinho aqui. Pronto, já tá bom, Amandinha. A mamãe vai fechar aqui e vamos mamar. Mamãe, tem que ter um pouquinho de suco, mamãe. Nada disso, Amandinha, já tá o suficiente. Vamos mamar, Amandinha. Mamãe, eu posso mamar no seu colinho? Ó, tá aqui denguinho, tá? Tô de denguinho, mamãe. Então tá, mamãe vai deixar você mamar no colinho. Pronto, Amandinha, você tá confortável? Eu tô, mamãe, muito confortável. Agora me dá minha dedeira. Tá certo, toma sua dedeira. Mamãe aqui é muito confortável. Fica quietinha, Amandinha, não tá na hora de falar. Tá na hora de mamar. Tá bom, mamãe, tá bom. Vou ficar quietinha. Mamãe, gostoso. Nananã. Amandinha, vai pra onde, Amandinha? Mamãe, eu vou deitar mais um pouquinho ali que tá confortável. Não, Amandinha, tá na hora da escola. Vai correndo botar seu uniforme que nós já vamos pra aula. Então tá bom. Vamos, Amandinha, vai pra sua mochilinha que tá na hora de você ir pra escola. Não pode se atrasar, Amandinha. Vamos logo. Pronto, Amandinha, vambora, vambora que tá na hora. Ai, eu adorei essa mochila nova que mamãe comprou. Eu pareço ter uma babuleta. Verdade, a mochila é bonita mesmo, mas vamos embora, Amandinha. Vambora que já tá na hora de você ir pra escola. Vamos sair daí agora, Amandinha, e vamos sentar no banco. Agora eu vou lá na escola, porque eu já tô de férias, mas vai ter a festinha da escola, eu adoro festa. Mas, ei, você aí, você por acaso já deu nosso like? Você já tá rapando fora sem dar like? Não pode, tem que dar like aqui. E um beijo, amiguinho, até o próximo vídeo, tchau! E é uma caixinha de quê, mamãe? É uma caixinha, Amandinha, que tem algumas roupinhas de bebê. Ah, entendi. Então você vai dar pra Bubu? Não, hoje eu vou dar pra você. Hoje vai ser o meu bebezinho pequenininho. Eu vou ser seu bebezinho, mamãe? Vai sim, Amandinha. Ai, que bom. Eu adoro ser bebezinho pequenininho. Porque a minha mãe sempre me dá dedela. Ah, Amandinha, você só pensa no papá, né? Calma, mamãe. Olha o que a mamãe comprou pra você. Que é isso, mamãe? É uma caixinha que vem algumas roupinhas de neném. Ah, mamãe, eu acho então que eu vou gostar. Eu acho que vai mesmo, Amandinha. E olha que bonequinha fofa que tem aqui. Mas ela não é neném, né, mamãe? Não, ela não é neném, não. Ela já é uma bonequinha um pouquinho maior. E olha ela aqui atrás de novo. Ah, legal, mamãe. Peraí, peraí, peraí. Ei, você aí. Isso mesmo. Você aí que tá me joiando assim com essa cara assim de... Você já é nossa criança? Só é nossa criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo legal que a gente faz aqui.
Isso mesmo, amiguinhos. E vamos ver o que tem aqui dentro. Essa caixinha aqui é uma caixinha de roupinhas para bebês. E olha como essa caixinha é fofinha. Tem uma bonequinha linda aqui, uma pipa, algumas borboletas, flores. Então vamos abrir aqui e ver o que tem aqui dentro de legal. Ah, será que é aqui que abre? Eu acho que é aqui, Amandinha. Olha só. Vamos ver qual vai ser o primeiro look da Amandinha. Ah, tá tudo num saquinho. Vamos ver aqui então esse aqui primeiro. Ah, é um bodyzinho. E olha que coisa mais fofinha. Ele é um body que tem uma mamadeirazinha aqui. Todo verdinho, com a barrinha laranja. E aqui atrás é de abrir e fechar. Eu acho que a Amandinha vai ficar linda nele. Viu, Amandinha? Vamos vestir? Vamos sim, mamãe, vamos vestir. Então vamos lá, Amandinha. Ah, Amandinha, você ficou uma fofura. Ai, eu já sabia, mamãe, que eu fiquei linda. Olha só como ela ficou estilosa, hein? Com esse bodyzinho de neném e com uma mamadeira aqui. E esse é o look fofura e com mamadeira da minha Amandinha. Próximo look, mamãe. Próximo look, mamãe. Então vamos descobrir agora qual será o próximo look da Amandinha, hein? Deixa eu ver que esse aqui é laranja. Ah, olha que fofinho. É todo laranja. Tem a barrinha aqui verde. E aqui tem um cavalinho de balanço. Olha que coisinha mais fofa, gente. E aqui também abre atrás pra gente colocar na baby. Taca a minha roupa, mamãe, taca a minha roupa. Vou trocar, Amandinha, calma. E olha que coisa mais fashion que ficou isso aqui. Ai, a minha bebezinha tá muito fofa. Ah, mamãe, bica até já sabia. E esse é o look mais que fofo com cavalinho de balanço. Mas como não tinha cavalinho de balanço, a mamãe colocou um unicórnio. Mamãe, tá vendo aí, ó? Este look combina com o meu lanchinho. É verdade, Amandinha. Abóbora e abóbora. Próximo look, então, mamãe. Vamos olhar ver se é mais bonito. Próximo look da Amandinha. Olha que coisinha mais fofa, gente. É todo rosinha. Até na barrinha aqui é rosa. E tem uma chupetinha super fofa. Esse também abre aqui atrás pra gente colocar na baby. Então vamos lá, Amandinha. Calma, mamãe, toca aí. Ah, esse aqui também é tão fofinho, Amandinha. Eu achei, mãe, porque eu adoro pepeta. E esse é o look de cabeça pra baixo da Amandinha com chupetinha. Ó, oh, que coisa mais fofa esse meu neném. Próximo look, mamãe, próximo look. Qual será o próximo? Eu já vi que é verde. Olha que fofinho. É verde escuro. Tem a barrinha aqui verde clara. E tem duas pegadas, dois pezinhos. Esse também vai ser muito fofo, Amandinha. Vamos colocar. Calma, mamãe. Repara, coloca aí. E olha esse aqui, que coisa mais lindinha, né, Amandinha? É, mamãe, é muito fofo. Olha as marquinhas da pegada. E esse é o look pegadas rosas da minha Amandinha com esse macacãozinho verde que é muito fofo. Este look eu gostei também, mamãe. Vamos pro próximo look. Claro, próximo look, vamos ver. Um bodyzinho também, cheio de bichinhos. Olha só que fofo. Tem girafinha, macaquinho, tartaruga, elefante. Várias coisinhas fofas. E é só abrir aqui e usar na baby. Vamos, Amandinha, vamos tirar esse. Calma, mamãe, eu quero ver qual vai ser o próximo look legal. Ai, que fofinho esse look cheio de bichinhos. E esse é o look brincando com os bichinhos. Olha só que fofinha minha Amandinha. Com esses bichinhos fofos, ela tá mais fofa ainda. Ainda temos mais um look, mamãe? Temos sim, Amandinha, só mais um. E esse aqui é o último look da Amandinha. Vamos ver o que temos aqui. Olha que coisa fofa. Amarelinho com a barrinha verde clara. Tem duas mãozinhas de tinta aqui, bem fofinho. Ah, esse aqui também vai ficar lindo na Amandinha. Vamos lá, Amandinha. Vamos, mamãe, eu tô doida pra vestir esse outro look.
Olha que fofinha esse look de mãozinhas de tinta. E esse é o look mãozinhas de tinta da minha Baby Alive Amandinha. Olha que coisa fofinha. Oi, Kiaxin, eu tô vendo que você tá aí quietinha, Xin. Tá tão limpinha. Acho até que você pudesse se usar de tinta. Mas ei, peraí, você que tá rapando folha, não pode rapar folha do meu vizinho dar like, hein? Tem que dar like aqui. Ah, mas se você, Xin, por acaso, ganhou uma mãozinha de tinta minha, quer vir aqui pra eu saber? Um beijo! Ah, vou te passar tinta, tchau!